Estamos aqui com Lenilson Torres, diretor da feira aqui de Caruaru, setor Fundac. Ele vai falar um pouquinho dessa mudança da feira que está acontecendo agora, dia 14 de abril, né? Que está sendo realizada na sexta-feira. Bom dia, Lenilson. Bom dia a todos. Não é surpresa, né? Nós já tínhamos uma ideia que esse dia seria um dia muito bom, um dia que coincide com outras feiras aqui, que sempre atrai muita gente, muito comprador. Aqui hoje a feira está se desenrolando muito, com um movimento bem interessante, os estacionamentos estão cheios e também os feirantes estão bem satisfeitos com o resultado da feira de hoje. Lenilson, a perspectiva então dessa mudança, que a Feira da Sulanca nunca aconteceu na sexta-feira, está sendo bem vista. Exatamente, vários fatores estão contribuindo, né? Primeiro, coincidindo com o dia das feiras de Toritama e Santa Cruz, e também o comércio aberto de inteiro aqui em Caruaru, que o comércio de Caruaru é muito forte, muito pujante, e isso atrai outros compradores também. Então, esse conjunto de fatores melhorou muito o resultado da feira aqui. Dia 21, próximo feriado, né, está mais próximo, cai numa sexta-feira, mas a Feira da Sulanca permanece realmente nesse feriado. Permanece. A Feira da Sulanca, ela tem um propósito seguinte, mesmo com qualquer que seja o feriado, ela vai acontecer. Na sexta-feira, ela começa já aqui na quinta-feira às 14 horas, vai até às 22, e na sexta-feira ela começa às 4 da manhã, com previsão de término para meio-dia, porém, se precisar estender o horário, será estendido. Então, o calendário, independente do que ocorrer na sexta-feira ou na quinta, a feira acontece aqui. TV Caruaru agradece a sua participação, Lenilson. Sucesso aí, bom. Muito obrigado, um abraço a todos. Estamos aqui com o Benjamin, empresário no ramo de confecção, há muitos anos aqui na cidade de Caruaru. E a gente vai saber um pouquinho dele, como é que está sendo essa mudança da Feira da Sulanca de Caruaru para sexta-feira. Bom dia, Benjamin. Veja bem, Écio, pelo o movimento que a gente está vendo, tem mais gente hoje na sexta-feira do que na segunda. Mesmo sendo um período de baixa, como nós estamos, né, que é março e abril, tipicamente nós temos essa baixa de vendas por conta que da falta de eventos, que nós não temos evento nenhum nesses dois meses, mas de certa forma a gente percebeu que a última feira da segunda-feira tinha menos pessoas do que está tendo hoje na sexta-feira, e o melhor de tudo é a satisfação dos clientes que estão justamente com a feira na sexta-feira. Então a gente perguntou a alguns clientes, começou com alguns, e a satisfação praticamente é quase total do pessoal que está vindo agora na sexta-feira. Então a expectativa é boa nessa nova troca aí do dia da Feira da Sulanca Caruaru, já que a Feira da Sulanca nunca foi feita numa sexta-feira, né? Nós tivemos feira na quarta, na terça e na segunda, mas na sexta-feira nunca tivemos feira. Então isso é uma experiência que é uma experiência nova que nós vamos testar, mas pelo início, pelo que está se vendo, então é justamente essa melhora e a quantidade de pessoas que vieram hoje na sexta-feira. E também vem o outro lado, que Caruaru não pode ficar isolado de Santa Cruz e Toritama. Então essas feiras têm que andar junto, porque a mesma clientela, grande parte da clientela que vai para Santa Cruz também passa em Caruaru. Então com essa mudança vai beneficiar Santa Cruz, vai beneficiar Caruaru e Toritama. TV Caruaru agradece, Benjamin, a sua participação. Boas vendas aí no seu negócio, sucesso. Tá bom, Écio. Felicidade para você e sucesso aí, viu?